Olá, amigos do Automoto Connection, tudo bem? Prezado, olha lá, o visual mais bonito da internet, todo o Rio de Janeiro lá embaixo. E eu trago para vocês hoje aqui uma novidade, uma moto que já me pediram bastante aí. É a novidade da Kawasaki, a novíssima Ninja 500. E é claro que nós vamos fazer o melhor teste que vocês já viram dessa motocicleta. Vamos lá para a Serrinha, vamos botar essa moto para gritar na Serrinha, que eu quero ver o comportamento dela. Ela faz parte da linhagem da dinastia Ninja, então esse nome é muito importante e a gente quer ver, claro, o comportamento dessa motocicleta lá, não é isso, prezados? Enquanto isso, eu vou mostrar a motocicleta aqui em detalhes para vocês, mas olha, não se esqueça de dar aquele like para a gente. Se inscreva no canal, se inscreva também no Instagram, que eu posto muita coisa diferente lá, muito bacana. Compartilhe esse vídeo para os seus amigos aí. E vamos ver, vamos conhecer a fundo essa motocicleta aqui, que ela está muito legal, prezados. Um pouquinho do visual antes do Rio de Janeiro, né? Vocês que gostam de ver aí o Pão de Açúcar lá no final, a Lagoa Rodrigo de Freitas. E aqui, a belíssima Kawasaki Ninja 500. Essa motocicleta veio aí para substituir a 400 e ela aumentou a cilindrada e tá bem bonita, prezados. Olha isso aqui, ó. Olha essa frente dela como tá irada. Lembra até uma ZX10, né? Uma moto maior, né? Ela tem aqui os faróis de LED, mas infelizmente a Kawasaki deu uma mancadinha aqui e colocou aqui uma lâmpada halógena no pisca, né? Não comporta, né, prezados? Mas enfim, a moto está muito bonita e ela conta aqui com esse motor bicilíndrico, que é bem bacana, um motor bem responsivo, de 451 cilindradas. A Kawasaki aí arredondou para 500 e ela faz jus até, porque é uma moto bem potente, ela tem 51 cavalos e 4.4 kgfm de torque. Ela conta aqui com uma suspensão Unitrack, que é o sistema de suspensão da Kawasaki, muito tradicional, é por link. Aqui um detalhe da balança, freio a disco traseiro com a pinça da Nissin. Detalhe aqui dessa rabeta, tá muito bonita, né, prezados? Eu gostei muito do estilo dessa motocicleta. O banco aqui em dois níveis, tem um bom acabamento aqui, é macio o banco, bem confortável. O traseiro é duro, é pequeno, não é uma moto muito boa para garupa, isso é fato, né? Até porque se trata de uma esportiva. Ela conta com suspensões telescópicas tradicionais e aqui um freio a disco único, ventilado, flutuante, com pinças da Nissin, com ancoragem aqui axial. Detalhe ali do escape saindo ali, as duas descargas, o radiador. Gosto muito desse detalhe do espelho da Ninja, da linha Ninja em geral. Ele rebate, né, para você poder passar no corredor, ó. É bem prático, bem fácil. E aqui ela conta com painel de LCD, todo digital, tem ali as luzes espias, né? Tem ali indicador de marcha. Essa motocicleta não tem acelerador eletrônico, mas ela tem embreagem assistida e deslizante, o que é bem importante isso aí, se tratando de uma moto esportiva. Ela tem aí o câmbio de 6 marchas, repara aqui, a carenagem dela vai até aqui o final, bem bacana. Ali, ABS, essa moto conta só com ABS, não conta com controle de tração. Tanque de gasolina, bem bonito, bem estiloso, bem Ninja realmente. Mas é claro, prezados, que eu tô aqui e eu tô querendo, igual a vocês, saber como essa moto se comporta. Então eu vou me preparar aqui, nós vamos nos dirigir para a Serrinha. Enquanto isso, eu vou contando tudo que eu sinto para vocês dessa motocicleta, ok? Então vamos lá, prezados, aqui ó, diretamente da vista chinesa. Vamos sair com a Ninja 500 aqui e eu vou contando tudo para vocês aqui o que, que eu vou achando dela. Olha, uma coisa que eu quero falar para vocês, que eu tenho muito carinho pela Kawasaki, pelo nome Ninja.
Porque a primeira esportiva que eu tive, bom, a primeira mesmo na real foi uma Yamaha RD350. Então quem me segue aí no Instagram já viu, já postei isso lá. Então é por isso que eu peço sempre para vocês também me seguirem lá no Instagram. Mas assim, quando eu entrei realmente no mundo das esportivas, a primeira que eu peguei foi uma Kawasaki ZX6. 4 cilindros, era uma moto fantástica, prezados. Eu vou botar uma foto dela aí, ó. Essa daí, ó. Preta, linda. E aí realmente eu me rendi ao encanto, né, que virou aí uma dinastia. A Ninja realmente é um nome muito forte para Kawasaki, né? Ela continua aí agora com essa 500 aqui. A 300 ainda existe, né? Eles substituíram a 400 por essa aqui. Essa aqui é a versão básica. E eles têm também a versão SX, é Special Edition. E aí ela tem aí outras cores. Tem o painel de TFT, que é bem legal. É uma versão um pouco mais cara. Dito que eles fizeram essas modificações aqui por conta das leis de poluição, né? Normalmente eles fazem isso. Como eles têm que amarrar muito a moto para não poluir, então eles, para compensarem essa perda de potência, eles acabam elevando a cilindrada aí. Acaba que ganham uns cavalinhos aí. Ganhou poucos cavalos, né? Acho que uns 3 cavalos em relação a 400. A posição de pilotar dela é muito legal, porque embora seja esportiva, mas você fica numa posição aqui alta, então não cansa muito de você ficar aqui abaixado. Dá para você andar no dia a dia numa boa com essa moto aqui. Inclusive por conta das suspensões, que trabalham bem aí também no piso ruim. Então é bem interessante. Como eu falei no início aí, me surpreendi favoravelmente aqui com os freios dessa moto. Kawasaki veio aí renovando, né, com essa 500 cilindradas. Ela tem também a Z500, que eu vou testar também. Já testei aí no canal a Eliminator 500, que foi uma grata surpresa, que é o mesmo motor desse aqui, mesma potência. E a Kawasaki tem aí esse DNA, né, que eu sempre falo, né, das pistas. Todas as motos delas, todas as categorias, elas são nervosinhas. E essa aqui, claro, não é diferente. E tem tudo a ver, né, pelo estilo dela. É que eu tava falando até, ela tem um estilo assim, lembra até uma ZX10, né? Tá muito bonita essa moto. É uma moto muito leve, 171 kg apenas. Olha o contorno de curva dela. Como é que ela é ágilzinha, gostosa. Embreagem deslizante, assistida, muito legal. Motor dócil, se você quiser passear com ele, é um motor bem dócil. E o câmbio foi um upgrade enorme para mim em relação às 400, tá? O câmbio tá muito macio, muito preciso. Seria legal aqui o quick shifter também. A gente acaba acostumando com o quick shifter. Eu custei a acostumar, mas depois que você acostuma também, você não quer mais saber. Olha o macaquinho, ó. Desceu ali. Parque Nacional da Tijuca. Belíssimo Parque Nacional da Tijuca. Faz parte aí da maior floresta urbana do mundo. Ar puro. E gostoso andar aqui, né? Como é equilibradinha essa moto. Essa moto pode atingir aí os 200 km por hora. É incrível, né? Como é que essas motos hoje. Você vê a moto, na verdade, a cilindrada real dela é 451 centímetros cúbicos. É uma arredondado para 500.
tem uma aerodinâmica muito boa, né? E ela atinge aí perto dos 200, prezados. 190 e tal, ela vai. Então, se torna aí uma bela máquina para você que tem aspirações esportivas aí. É uma bela moto para você começar, tá? A desenvolver aí seus skills nas pistas, para poder aí depois pegar aí motos mais rápidas, né? Mais potentes. Depois você pode partir aí para uma 636, que é um maquinaço. Vê aqui, ó. Olha aí, ó. Ela depois dos 7000, ela dá uma rasgada muito bacana. Ela refinou bem, a Kawasaki refinou bem esse produto aqui, tá? Eu gosto de, já falei isso pra vocês, eu gosto de moto com essa precisão assim de câmbio, de suspensão, de freio. Então dá pra dar aquela tocada precisa, sabe? Divertidíssima. Prazerosa de andar, né? Ó, ó como é que ela cresce rápido. Eu falei aí, a Kawasaki tem também a 300 cilindradas, que custa aí 30 e poucos mil. Eu vou botar preço pra vocês aí. Na verdade, ela ressuscitou essa 300, né? Pra virar a Ninja de entrada. E com muito sucesso, né? Ela vende bastante. Hoje mesmo tava perguntando isso lá na Kawasaki Autocraft. Ela é uma moto que gosta de giro alto, tá? Ele reparou que eu tava de quarta ali, eu dei motor ali, ela deu uma. Aí depois ela. Então ela gosta de andar lá em cima, que corresponde aí ao projeto de ser uma esportiva, né? Ó. Eu gosto do freio. Freio, você encosta, ela já senta, já freia. Transição dela é muito boa. Que vista linda hoje, tá fazendo um dia belíssimo aqui no Rio de Janeiro. Ó, aqui você sente um pouquinho a buraqueira, mas não é nada também que. Tá vendo? Tem que usar aqui meio como os motores dos tempos antigos. Dá uma queimada na embreagem aqui pra. Pra ela acordar. Por quê? Porque é o motor girador, ela gosta de giro alto. Ó, como é que ela passa bem, ó. Olha que grita. ABS, viu? Não é intrusivo, você vê que ela chegou até a dar uma cantadinha de pneu. Muito na mão a moto, viu? Muito na mão. Doido pra ver lá na serrinha lá o que ela vai fazer.
Poxa, ela é... olha porque ela entra. Porque ela contorna gostoso. Viu, você pode trocar também aqui, não tem quick shifter, mas se você trocar no tempo direitinho, ele vai. O câmbio é muito bom. Vamos ver como é que se comporta a Ninjinha 500 aqui, prezados? Na serrinha. Freio muito preciso, hein? Motorzinho é nervoso, acelera, olha isso. Nervosinha, quentinha, hein? Boa de freio, hein? Muito na mão, viu? Suspensão trabalha bem, freios, motor bem nervoso. Muito bom o comportamento dela, hein? Vamos ver como é que ela é descendo agora aqui a serrinha. Vamos lá. Ó, frentezinha sobe. Motorzão sempre cheio. E olha, contorna muito, hein? Contorna muito, freia muito. Muito legal, né? Muito acertadinha essa moto. Então, prezados, de volta aqui, ó, na Kawasaki Autocraft. Vamos para as considerações finais aqui da Ninjinha 500, que eu achei bem legal. Então, prezados, como vocês viram aí, comportamento dinâmico dela é irrepreensível, né? Uma moto muito bacana, muito acertadinha, um ótimo motor, ótimo conjunto de suspensões, freios, tudo muito bem equilibrado. Gostei bastante, é uma moto boa de andar no trânsito. Você pode fechar aqui, ó, momentaneamente os retrovisores para poder andar no trânsito com folga. Aí os belos faróis de LED, mas infelizmente aquele pisca ali realmente não tem nada a ver, né? Vale a pena até tirar essa lâmpada aí e botar uma lâmpada de LED aí, pelo menos. Mas enfim, nem tudo são flores. Mas no geral, Kawasaki está de parabéns, está com um belo produto. Eu acho que tem um custo-benefício bom. Eu sei que muita gente vai querer comparar aí com outras motos mais baratas, enfim.
Mas, prezados, estamos falando de uma Kawasaki, de uma moto japonesa, né? Muito bem construída e que vai durar muito essa motocicleta. Bom comportamento também dos pneus. Muito bacana essa motocicleta. Poderia vir já todas elas, não só a SE, com painel de TFT. Eu sempre gosto de melhorar sempre, né? Ah, mas é, vai subir o preço. Bom, se fizer em escala, pode ser que não. Uma outra coisa que eu também gostaria já é o acelerador eletrônico. Tudo... E quem sabe o quick shifter, né, prezados? Mas enfim, ó, a linha toda de test ride aqui da Kawasaki Autocraft. Ainda vou testar para vocês aí. Ó, essa aqui eu já testei, já tá no canal, eu gostei muito da Eliminator. Vou testar também aqui de novo a Versys 1000. Vou testar a Versys 650 com painel TFT, a que eu tenho aí a anterior. Vamos ver como é que ela tá. Vou testar a 300 também, a Versys 300, que eu gosto bastante. Vamos testar essa aqui também. Essa Ninja aqui. E vamos testar também aqui a novíssima Z500. E vamos testar novamente também a Vulcan 650. Mostrar um pouquinho para vocês aqui o interior da Kawasaki Autocraft. Ó, alguns modelos aqui da Kawasaki. Ó, a Versys 1000 aí, Tourer, com todas as malas. Olha aí. A linha clássica também é fantástica, Z900 RS, nessa cor preta e dourada. Sou apaixonado nessa motocicleta aqui. E a turma aqui, ó. São nossos prezados aqui da Kawasaki. Fala, pesado. Então procura a turma aqui, que tá todo mundo aqui afiado. Olha aqui, ó. Eliminator, Vulcan. E uma belíssima ZX6R, famosa 636, né, prezados? Olha aí. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não deixe de deixar seu like aí, compartilhe esse vídeo. E claro, se inscreva no canal e também no Instagram, ok? Eu fico aqui e aguardo vocês para os próximos vídeos. Abraço!